Meus queridos irmãos e irmãs, a solenidade de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rainha e padroeira do Brasil, é para nós motivo de grande júbilo e não somente de confiança por termos uma tão grande protetora no céu. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. O que é esse mistério que nós celebramos? Primeiro, lembrar que a Aparecida é uma imagem aparecida de Nossa Senhora da Conceição. E essa imagem, ela celebra o mistério do maior milagre da graça. Nossa Senhora foi concebida cheia de graça. Vejam, São Joaquim e Santa Ana, pais de Nossa Senhora, já eram velhinhos e nunca tinham tido filhos. Aliás, tinham até mesmo já deixado de ter o relacionamento íntimo do casal. Tinham se consagrado a Deus, chega, Deus não nos deu filhos, paciência. Um dia São Joaquim estava passando pela praça da cidade e um homem, então, o amaldiçoou e disse: tu és maldito, porque Deus não te concedeu filhos. E São Joaquim ficou muito ferido com aquela palavra. Se retirou no deserto para fazer penitência, porque como que sentiu mesmo que havia uma maldição naquilo. E um anjo lhe apareceu, dizendo que ele teria uma filha. Voltando para casa, obedeceu e retomou o relacionamento íntimo com a sua esposa Santana. E aconteceu o maior milagre da graça de toda a história da salvação. A partir de um relacionamento íntimo normal de um casal, no momento da fecundação, e é isso que quer dizer a palavra conceição, conceição quer dizer isso, concepção, no momento em que, no ventre de Santana, o bebê foi concebido da forma normal, como qualquer bebê é concebido, na hora em que Deus fez aquele milagre que Deus sempre faz, que é infundir uma alma imortal em cada bebê concebido, aconteceu um milagre da graça. Primeira coisa, vamos deixar aqui bem claro. Esse milagre acontece, o que eu vou descrever agora, isso acontece em todas as mulheres e aconteceu com todos nós. Quando um bebê é concebido no ventre de uma mulher, Deus cria do nada. É o milagre da criação. Deus cria do nada uma alma imortal e infunde naquela criança que acaba de ser concebida. A nossa alma não veio do nosso pai e de nossa mãe, é isso que eu estou querendo dizer. A nossa alma foi criada diretamente por Deus. Acontece que, na hora que Deus foi fazer aquilo que Ele normalmente faz, com todas as, no ventre de todas as mulheres que concebem, quando Deus foi infundir a alma de Nossa Senhora, lá dentro do ventre de Santana, Deus, juntamente com a alma de Maria, colocou nesta alma a maior abundância de graça imaginável por nós.
numa criatura e numa pessoa humana. Vamos fazer uma comparação. Se nós fôssemos comparar a graça que Deus derrama nos corações com a luz que as estrelas têm no céu. A gente olha para as estrelas do céu e nós vemos que tem estrelinhas menores e estrelas maiores, sim ou não? Quando você está numa noite sem lua, numa noite sem nuvens, você vai lá para a roça. Quando eu fui pároco em Barão de Melgaço durante 11 anos, a gente via esse espetáculo muitas vezes. Você longe das luzes da cidade, você olha para o céu e você vê passando no céu uma nuvem de luz. De um lado a outro do céu, é a Via Láctea. São estrelas tão numerosas e tão pequenininhas que parece uma nuvem que a gente na cidade não enxerga. Mas na escuridão de uma noite sem lua, a gente enxerga. Pois bem, estas luzes fantásticas que estão lá no céu, nós podemos imaginar que esses bilhões de estrelas que estão lá são os santos e são os anjos. Todos os santos que estão no céu, todos os anjos que estão no céu receberam graça de Deus. E essa é a maravilha. Agora, este rastro maravilhoso de luz não é nada num dia de lua cheia. Num dia de lua cheia, quando a lua cheia aparece no céu, as estrelas como que se apagam. Porque a quantidade de luz que vem da lua é tão grande que as estrelas ficam... Raramente você nota alguma estrela. Você vê, mas com muita dificuldade. De tal forma que qualquer um enxerga que a quantidade de luz que vem da lua é superior a todas as estrelas juntas. Sim ou não? Esta é a quantidade de graça que Deus infundiu na alma de Nossa Senhora lá no ventre de Santana, no primeiro momento da sua concepção. Ela é cheia de graça. Ela é cheia de graça desde o primeiro momento da concepção, de tal forma que a concepção imaculada de Nossa Senhora é uma vitória de Deus. Por isso nós dizemos à Virgem Maria: vós que desde o primeiro momento de vossa concepção esmagaste a cabeça da serpente. A vitória de Deus. Porque quando nós falamos que Maria é imaculada, a gente pensa que é um mistério negativo, ou seja, simplesmente ela não teve a mácula do pecado original. De fato, a palavra imaculada, ela é negativa. Imaculada, sem a mácula, sem a mancha do pecado original. Mas existe o lado positivo desse mistério, e o lado positivo desse mistério é que a graça que Deus deu à Virgem Santíssima no primeiro momento de sua existência é tão abundante, é tão fulgurante, que toda a graça que Deus deu, dá e dará a todos os santos e a todos os anjos juntos não chega aos pés da graça que Ele infundiu naquele bebezinho no ventre de Santana. Isso quer dizer também uma outra coisa. Satanás nunca tocou em nossa mãe. Ela é intacta. Intacta. Nós todos nascemos debaixo de uma escravidão de Satanás, se escravidão essa, da qual nos livramos através do batismo. Mas ele nunca tocou na nossa mãe.
E por isso a inimizade entre ambos é absoluta. Uma inimizade criada por Deus. Porém, inimizade entre ti e a mulher, disse Deus à serpente, entre a tua descendência e a descendência dela. Ela te esmagará a cabeça, a descendência dela vai esmagar a cabeça da serpente, e tu lhe ferirás o calcanhar, ferirás o calcanhar da descendência dela. Nós somos feridos no calcanhar pelo pecado original. Meus queridos, o Brasil tem uma vocação divina e nós precisamos retomar essa vocação. E o primeiro passo para retomarmos a nossa vocação divina de país católico, de levarmos nossos filhos e filhas para o céu, de tomarmos o nosso lugar dentro daquilo que é o projeto de Deus para o país, é humildemente sermos filhos de Nossa Senhora. O Brasil nasceu debaixo desta realidade. Quando ainda éramos território de Portugal, Portugal se consagrou à Imaculada. Portanto, o Brasil, ainda território português, foi consagrado à Imaculada. Depois, em 1822, quando Dom Pedro I, que não era ainda Dom Pedro I, era simplesmente Dom Pedro, príncipe regente, estava viajando do Rio de Janeiro para São Paulo, no dia 22 de agosto, ele passou no município de Guaratinguetá, na pequena localidade de Aparecida, fez uma oração diante da imagem milagrosa de Nossa Senhora da Conceição e prometeu consagrar o Brasil a ela, a Nossa Senhora da Conceição Aparecida. No dia 7 de setembro, ele proclama a independência do Brasil. E dali para frente é a história do nosso país debaixo da proteção da Imaculada. Veio Dom Pedro II, quando a sua filha, a princesa Isabel, que foi várias vezes também princesa regente, quis devotar a Nossa Senhora todo o apreço que ela tinha, ela mandou pegar as joias da sua família, fundir e fazer uma pequena coroa para ser colocada na cabeça da pequena imagem, aquela imagenzinha de cabeça quebrada de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. E com essa coroa, Nossa Senhora foi coroada. Era um gesto profético e simbólico, porque Isabel jamais seria coroada imperatriz do Brasil, e ao dar a coroa a Nossa Senhora, como se ela dissesse: eu não serei imperatriz, mas Maria será a imperatriz do Brasil. Mas é a imperatriz da graça. E se nós não estivermos debaixo da graça, ela não impera sobre nós. E portanto, aquilo que nós de melhor podemos e devemos fazer para que o Brasil cumpra a sua missão é irmos convertendo os brasileiros um por um para estarem em estado de graça, para que nós um dia possamos depois lá no céu tomar o nosso lugar no firmamento da glória. Sim, nossa glória será ofuscada pela glória de Maria, mas que alegria estar no mesmo céu que a Virgem Santíssima. Que bom, que alegria, que privilégio estarmos debaixo do manto, debaixo da luz sagrada deste astro fulgurante de amor e de graça divina. E se você não entende o que é essa história de que
Maria foi concebida, imaculada, e Deus deu a ela uma quantidade de graça, etc, etc. Substituiu a palavra graça por amor por Deus. Ninguém jamais amou Deus, nenhuma criatura, nem os querubins, nem os serafins, nem toda a corte celeste junta, ninguém jamais amou Deus como Maria amou. E esse é o triunfo da graça. Um amor por Deus tão abundante que transborda no amor pelos membros do corpo do seu filho, que somos nós. Por isso, debaixo da proteção da Virgem Maria, Imaculada Conceição Aparecida, nós nos refugiamos, ó Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós.